aqui pra gravar vídeo de favoritos do mês de novembro. Gente, o mês passou muito rápido, esse ano voou. E assim, isso assusta um pouco, né? Porque tá passando cada vez mais rápido. Sinistro. Então eu tô aqui pra mostrar pra vocês os meus produtos favoritos desse mês de novembro. Espero muito que vocês gostem e fiquem aí comigo até o final, tá? Então, gente, primeiro eu vou mostrar produtos pro rosto. Ó, eu separei esse sabonete aqui, que eu estou usando bastante nesse mês, que é o Tea Tree, que é da The Body Shop. É um sabonete, gente, tem resenha lá no blog, vou deixar aqui linkado. Ele é um sabonete super, hiper refrescante. Ele tem um cheirinho muito agradável. E eu tenho gostado muito de usar, assim, antes de dormir, porque ele deixa minha pele fresquinha. E quando eu acordo, ele também dá uma refrescância na pele. Ele tem um sabonete líquido de limpeza facial para controle do excesso de oleosidade e imperfeições. Reduz o excesso de oleosidade sem ressecar a pele. Como eu tenho a pele seca, não tem problema eu usar, porque ele não fica repuxando nadinha. Tô amando usar. Outro produto que é esse protetor solar aqui, ó, da La Roche. Ele é 60 e ele tem cobertura, ele tem cor. Esse meu aqui é na cor clara, é exatamente ideal assim pro meu tom de pele. E eu gosto muito porque ele é sequinho, mas ele também não deixa muito seca a pele. E ele dura bastante tempo, sabe? Por mais que a gente tenha que retocar o protetor, ele dura bastante na pele. E ele deixa uma pele bonita, sabe? Ele tem uma cobertura boa, então eu gosto muito de usar. Eu tenho umas amostrinhas que eu ganhei, daí eu tô usando. BB Cream, gente, é esse aqui, ó, da Misha, que o meu tá no finalzinho. Ele é maravilhoso, ele tem uma cobertura muito boa. Eu tô passando todos os dias, por isso que o meu tá no final. A minha cor, pra quem quer saber, é número 23. E assim, ele é um BB Cream, mas ele tem uma cobertura boa. Ele cobre todas as imperfeições, cobre manchinha, vermelhidão. E esse aqui, ele tem proteção 42. Então, ele é um BB Cream que tem uma proteção alta, isso é incrível. E ele deixa minha pele bem bonita. Então, no dia a dia, eu passo ele com corretivo e ok. Agora eu vou passar pro corpo. Ó, tenho usado bastante esse hidratante aqui da Natura todo dia. Eu adoro os hidratantes da Natura, eles são super cheirosos e eles hidratam mesmo a pele. Eu não gosto daquele produto que você vai passar no corpo, hidratante, e ele não hidrata nada e deixa a pele melecada. Não gosto. E esse aqui é de framboesa e pimenta rosa. Ele não deixa a pele melecada, ele deixa a pele bem gostosa. E ele tem uma hidratação que dura mesmo, assim. Se eu saio do banho de manhã e passo, eu sei que eu vou ficar hidratada assim o meu dia inteiro. Gosto muito, ele tem 400ml, é bastante coisa, isso aqui dura muito e tem um preço ótimo. De fragrância, eu tô usando, ó, um perfuminho. É um Body Splash da Victoria's Secret. Esse aqui é da Victoria's Secret Angel, com essa embalagem. E eu usei bastante. Eu uso no meu dia a dia, assim, quando eu, tipo, tô saindo de casa, daí eu passo. E ele é super cheirosinho. Ele tem um cheiro mais docinho, que eu adoro cheiro docinho. É um cheiro docinho elegante, sabe? Vou mostrar a maquiagem, que eu sei que vocês adoram, ficam aflitas pra esse momento. E a primeira coisa que eu separei foi base, ó. Essa base aqui da NARS, que eu já fiz resenha dela, é All Day Luminous. E essa base é legal, porque ela tem cobertura leve, mas ela cobre bem. E a minha é na cor Santa Fé, que é Medium 2. E ela também é de pump. O bom dela é que ela tem um acabamento natural e ela é mais hidratante. De corretivo, vou mostrar pra vocês. Esse aqui é o Radiant Cream Concealer, que tem uma cobertura boa, ele dura bem e ele não marca aqui nas linhas de expressão. E outro corretivo que eu tô amando usar é esse aqui da Maybelline. Eu comprei lá fora. Eu acho que aqui não vende, aqui só vende a base, infelizmente, porque se vendesse esse corretivo eu ia amar. E ele é bom pra iluminar aqui essa parte da olheira. E ele é em esponjinha, ó. E esse bronzer aqui da Too Faced, que eu amo.
Ele é um bronzer muito bonito, ele é opaco e ele dura o dia inteiro. Eu adoro usar, tipo, seja pro dia ou pra noite. De blush, vou mostrar blush. Não sou muito de mostrar blush no favorito, né, gente? Mas hoje eu vou mostrar esse blush aqui super fofo da Too Faced. As embalagens da Too Faced me conquistam, assim, fácil, né, gente? Só pela embalagem já fico apaixonada. Ó, ele é de coração e ele tem uns brilhinhos. Então, quando você não quer passar iluminador, você só passa ele. Daí ele tem uns brilhinhos bem suaves. E fica com uma cara de saúde, sabe? Saudável, assim, bem bonita. De pó, vou mostrar esse aqui, que é o translúcido da Vichy Derma Blend. Esse pozinho aqui, ele é bem legal, porque ele tira a oleosidade do rosto. Eu passo aqui por cima do corretivo, porque ele deixa o corretivo durar, assim, muito mais tempo. E deixa essa parte mais sequinha. E o legal dele é que ele não... Quando você tira a foto, o flash, ele não fica branco. Apesar dele ser translúcido, ele não fica branco nas fotos. Então você pode passar tranquilo esse pó. Quando tiver oleoso, você pode vir e passar o pozinho assim. E cobertura perfeita. Tô usando essa máscara aqui da Eudora Soul. E ela é muito boa porque ela deixa os cílios bem postiços, assim. Parece que você tá cílios postiços. Eu não tenho costume de usar cílios postiços, então essa máscara aqui super resolve. Ela tem um aplicador, ó, assim, tá vendo? Que ele é bem retinho, mas ele faz milagre nos cílios. E eu adoro. De batom, esse batom com certeza tem que entrar pros favoritos, que é da Ricoste. Ó, gente, que é um batom líquido. E eu tenho essas cores aqui, ó, que eu recebi da Tecla Cosméticos. Já já vai ter resenha lá no blog. Beijo, sua linda, eu amei. E eu gostei muito desse batom. Cobertura boa, ele dura muito tempo nos lábios. E ele me conquistou porque ele não craquela, ele não resseca. Você pode passar ele sem balme, que não vai ter problema. Você pode passar o pincel, depois voltar, que ele não vai manchar. E ele tem um preço excelente. Agora vamos pra parte de cabelo, que vocês sabem que eu amo. E tô usando muito essa máscara aqui, da Natura Ecos, Murumuru. Ela é uma máscara de reconstrução do fio com manteiga de Murumuru. Ela deixou meu cabelo super macio, hidratado, deixou meu cabelo mais brilhoso. Gosto muito de usar e eu tô usando umas duas vezes assim, por semana. E o truque que eu vou dar pra vocês é bem legal, que eu aprendi. É que quando você, antes de você passar a máscara, você passa o shampoo, depois passa o condicionador e pega a toalha e seca um pouquinho e depois vem e passa a máscara. E o legal dessa máscara é a praticidade, que você pode deixar 3 minutinhos e já tá ótimo. De matizador, tô usando esse aqui, eu acho que já mostrei em favoritos, que é da Le Charmes, da Intense. Ele é muito bom, ele não deixa o cabelo chumbado, pra quem não quer ficar com aquele cabelo, tipo, porque às vezes as pessoas passam e deixam o cabelo bem chumbado ou bem branco, e tem gente que não gosta, só que é manutenção, assim, da cor. Esse aqui eu indico pra quem quer manutenção da cor, deixar o cabelo mais vivo, o louro mais vivo, sem platinar muito. E tô usando esse Bepantol Derma aqui, pra cabelo, que ele é de spray. E tô usando ele como livinha, assim, ou pra dar brilho no cabelo, pra finalizar depois da chapinha, depois secar o cabelo. E ele tem deixado meu cabelo bem macio, assim, sabe? Bem bonito. Então é isso, amores. Eu mostrei os meus favoritos de novembro. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não se esqueça de clicar em curtir. Se você tem algum favorito pra me contar, deixa aqui nos comentários que eu vou amar saber. E até o próximo vídeo. Ah, se inscreva no meu canal, tá?